De Álvaro de Campos, Tabacaria. Não sou nada. Nunca serei nada. Não posso querer ser nada. A parte isso tem em mim todos os sonhos do mundo. Janelas do meu quarto, do meu quarto de um dos milhões do mundo que ninguém sabe quem é. E se soubessem quem é, o que saberiam? Das para o mistério de uma rua cruzada constantemente por gente. Para uma rua inacessível a todos os pensamentos, real, impossivelmente real, certa, desconhecidamente certa, com o mistério das coisas por baixo das pedras e dos seres, com a morte a pôr umidade nas paredes e cabelos brancos nos homens, com o destino a conduzir a carroça de tudo pela estrada de nada. Estou hoje vencido, como se soubesse a verdade. Estou hoje lúcido, como se estivesse para morrer e não tivesse mais irmandade com as coisas. Senão, uma despedida, tornando-se esta casa e este lado da rua, a fileira de carruagens de um comboio, e uma partida pitada de dentro da minha cabeça, e uma sacudidela dos meus nervos e um ranger de ossos na ida. Estou hoje perplexo, como quem pensou e achou e esqueceu. Estou hoje dividido entre a lealdade que devo à tabacaria do outro lado da rua, como coisa real por fora, e a sensação de que tudo é sonho, como coisa real por dentro. Falhei em tudo, como não fiz propósito nenhum. Talvez tudo fosse nada. A aprendizagem que me deram desci dela pela janela das traseiras da casa. Fui até o campo com grandes propósitos, mas lá encontrei só ervas e árvores. E quando havia gente era igual a outra. Saio da janela, sento-me numa cadeira. Em que hei de pensar? Que sei eu do que serei, eu que não sei o que sou, ser o que eu penso. Mas penso ser tanta coisa, e há tantos que pensam ser a mesma coisa que não pode haver tantos. Gênio? Neste momento, cem mil cérebros se concebem em sonhos gênios como eu. E a história não marcará, quem sabe, nenhum. Nem haverá senão o estrume de tantas conquistas futuras. Não, não creia em mim. Em todos os manicômios a doidos malucos com tantas certezas. Eu, que não tenho nenhuma certeza, sou mais certo ou menos certo. Não, nem em mim. Enquanto as mansardas e não mansardas do mundo, não estão nesta hora gênios para si mesmos sonhando? Quantas aspirações altas e nobres e lúcidas! Sim, verdadeiramente altas e nobres e lúcidas! E quem sabe se realizáveis! Nunca verão a luz do sol real nem acharão ouvidos de gente? O mundo é para quem nasce para o conquistar e não para quem sonha que pode conquistá-lo. Ainda que tenha razão. Tenho sonhado mais o que Napoleão fez. Tenho apertado ao peito hipotético mais humanidades do que Cristo. Tenho feito filosofias em segredo que nenhum Kant escreveu. Mas sou e talvez serei sempre o da mansarda, ainda que não more nela. Serei sempre o que não nasceu para isso. Serei sempre só o que tinha qualidades. Serei sempre o que esperou que lhe abrissem a porta Ao pé de uma parede sem porta, E cantou a cantiga do infinito numa capoeira, E ouviu a voz de Deus num poço tapado. Crer em mim? Não, nem em nada. Derrame-me a natureza Sobre a cabeça ardente o seu sol, a sua chuva, O vento que me acha o cabelo, E o resto que venha se vier, Ou tiver que vir ou não venha. Escravos cardíacos das estrelas. Conquistamos todo o mundo antes de nos levantar da cama. Mas acordamos e ele é opaco. Levantamos-nos e ele é alheio. Saímos de casa e ele é a terra inteira. Mas o sistema solar e é a Via Láctea e o indefinido. Come chocolates, Pequena. Come chocolates. Olha que não há mais metafísica no mundo senão chocolates. Olha que as religiões todas não ensinam mais que a confeitaria. Come, pequena suja, come. Pudesse eu comer chocolates com a mesma verdade com que comes. Mas eu penso, e ao tirar o papel de prata, que é de folha de estanho, deito tudo para o chão, como tenho deitado a vida. Mas ao menos fica da amargura do que nunca serei a caligrafia rápida destes versos. Pórtico partido para o impossível. Mas ao menos consagro a mim mesmo um desprezo sem lágrimas, nobre ao menos no gesto largo com que atiro a roupa suja que sou, sem rol para o decurso das coisas, e fico em casa sem camisa. Tu que consolas, que não existes e por isso consolas, ou deusa grega concebida como estátua que fosse viva, ou patrícia romana impossivelmente nobre e nefasta, Ô oh, princesa de trovadores, gentilíssima e colorida, O oh, marquesa do século XVIII, decotada e longínqua, o oh, cocote célebre do tempo dos nossos pais, ou oh, não sei que moderno, não concebo bem o que. Tudo isso, seja o que for, que sejas, se pode inspirar que inspire. Meu coração é um balde despejado. Como os que invocam espíritos, invocam espíritos, invoco a mim mesmo e não encontro nada. Chego à janela e vejo a rua com uma nitidez absoluta. Vejo as lojas, vejo os passeios, vejo os carros que passam, vejo os entes vivos, vestidos que se cruzam, vejo os cães que também existem e tudo isso me pesa como uma condenação ao degredo. E tudo isto é estrangeiro, como tudo. Vivi, estudei, amei e até criei. E hoje não há mendigo que eu não inveje só por não ser eu. Olha a cada um os andrajos e as chagas e a mentira e penso: talvez nunca vivesses, nem estudasses, nem amasses, nem cresces. Porque é possível fazer a realidade de tudo isso sem fazer nada disso. Talvez tenhas existido apenas como um lagarto a quem cortam o rabo. E que é rabo para quem do lagarto remexida Fiz de mim o que não soube E o que podia fazer de mim não o fiz O dominó que vestia era errado Conheceram-me logo por quem não era E não desmenti e perdi-me Quando quis tirar a máscara estava pegada a cara Quando atirei e me vi ao espelho já tinha envelhecido Estava bêbado, já não sabia vestir o dominó que não tinha tirado Deitei fora a máscara e dormi no vestiário como um cão tolerado pela gerência por ser inofensivo, e vou escrever esta história para provar que sou sublime. Existência musical dos meus versos inúteis, quem me dera encontrar-te como coisa que eu fizesse, e não ficasse sempre de fronte da tabacaria de fronte, calcando aos pés a consciência de estar existindo como um tapete em que um bêbado tropeça, um capacho que os ciganos roubaram e não valia nada. Mas o dono da tabacaria chegou à porta ficou à porta. Olho, com o desconforto da cabeça mal voltada, e com o desconforto da alma mal entendendo, ele morrerá, e eu morrerei. Ele deixará a tabuleta, eu deixarei versos. A certa altura morrerá a tabuleta também, e os versos também. Depois, de certa altura, a rua onde esteve a tabuleta, e a língua em que foram inscritos os versos, morrerá depois o planeta gigante em que tudo isto se deu. Em outros satélites, de outros sistemas, qualquer coisa como gente continuará fazendo coisas como versos, e vivendo por baixo de coisas como tabuletas. Sempre uma coisa de fronte da outra, sempre uma coisa tão inútil como a outra, sempre o impossível tão estúpido como o real. Sempre o mistério do fundo tão certo como o sono de mistério da superfície. Sempre isto ou sempre outra coisa ou nenhuma coisa nem outra. Mas o homem entrou na tabacaria para comprar tabaco e a realidade plausível cai de repente em cima de mim. Semi-ergo, me enérgico, convencido, humano e vou tensionar escrever estes versos em que digo o contrário acendo um cigarro ao pensar em escrevê-los e saboreio no cigarro a libertação de todos os pensamentos sigo o fumo como uma rota própria e gozo no momento sensitivo e competente a libertação de todas as especulações e a consciência de que a metafísica é uma consequência de estar mal disposto depois deito-me para trás na cadeira e continuo fumando Enquanto o destino me conceder, continuarei fumando. Se eu casasse com a filha da minha lavadeira, talvez fosse feliz. Visto isto, levanto-me da cadeira, vou à janela. O homem saiu da tabacaria, metendo o troco na algibeira das calças. Ah, conheço! É o Esteves, sem metafísica. O dono da tabacaria chegou à porta. Como por um instinto divino, Esteves voltou-se e viu-me. Acenou-me, adeus, gritei-lhe, adeus, ó Esteves, e o universo reconstruiu-se-me, sem ideal nem esperança, e o dono da tabacaria sorriu.